Você, pequeno e grande empresário, a Riplas Reciclagens e Sucatas, neste momento está com as atividades paralisadas ao público, mas continuam as atividades para coleta de lixo e resíduo industrial. É só entrar em contato através do WhatsApp. E aqui você encontra portas, janelas, ferragens, peças para maquinários, cozinhas industriais e mais uma infinidade de produtos que fazem da Riplas o lugar certo para solucionar o problema daquele negócio que não pode parar. Sabe o que é melhor? Todos os itens podem ser vendidos e comprados em um ferro velho pertinho de você. A Riplas estima solidariedade a todos os clientes, parceiros, amigos e as vítimas dessa pandemia. Riplas. Consumidor consciente preserva o meio ambiente.